Observatório Nacional, 18 horas 59 minutos 20 segundos. Observatório Nacional, 18 horas 59 minutos 30 segundos. O governo lançou hoje pela primeira vez na história um programa dedicado especificamente a pescadores artesanais. Eles são aproximadamente um milhão de pessoas no Brasil e respondem por quase 60% do pescado produzido aqui. E para falar sobre esse programa, o Secretário Nacional de Pesca Artesanal, Cristiano Ramalho, fala para a Voz do Brasil. Vamos acompanhar. Voz do Brasil. Secretário, qual é a importância de um programa específico voltado para os pescadores artesanais? Quais são as particularidades e desafios dessa atividade? Eu quero, Luciano, é, é, não, nunca existiu um programa específico para as comunidades pesqueiras artesanais em que pesa a importância histórica é, desse segmento, né? Seja na geração de trabalho, de renda, seja na segurança alimentar de vários municípios no Brasil, né? Você tem algumas ações pontuais, mas nunca um programa integrado que envolva educação, extensão pesqueira, cadeia produtiva, valorização dos saberes, das manifestações culturais das mulheres pescadoras. Então, pela primeira vez, eh, o governo federal um, está eh, construindo essas ações integradas, articulando, seja as ações do próprio ministério, mas também com outros ministérios e demais entes federativos, envolvendo, evidentemente, a participação social de entidades e movimentos sociais da pesca artesanal. Pois é, secretário, é, e qual vai ser o investimento, então, do governo e quantos vão ser os beneficiados por meio desse conjunto aí de ações? Nos dois primeiros anos, minha querida Mariana, serão cerca de 140 milhões de recursos utilizados. Ao longo de quatro anos, esse valor vai chegar por volta de 500 milhões, né? Então, a ideia é que, no mínimo, ali por volta de 800 mil é, pescadores e pescadoras possam ser atendidos pelo programa diretamente, né? Então essas ações elas vão estar, portanto, disponíveis, já, já, já estão começando isso, né? e podem ser acessadas via movimentos sociais, entidades representativas, vão estar também nas parcerias com os estados e municípios e também envolvendo os outros ministérios, como nós falamos, desenvolvimento agrário, do MDS, do Ministério da Cultura, é, Ministério Público do Trabalho, então são, é um conjunto diverso e importante significativo de ações. Na prática, que ações estão sendo pensadas para melhorar as condições de trabalho desses profissionais e facilitar o acesso ao crédito, por exemplo? É, do ponto de vista do acesso ao crédito, a gente está ampliando nessa parceria com o Ministério do Desenvolvimento Agrário, né? O aumento do crédito para pescadores e pescadores artesanais, não só em termos de de valor, mas também no acesso à quantidade de pessoas, né? É, além desse aumento do valor do crédito também, a gente está construindo ações vinculadas à cadeia produtiva da pesca. Um exemplo simples, mas muito minha, minha, minha querida Mariana, meu caro Luciano, é que essa produção pesqueira ela tem dificuldade de ser, por questões de ordem legais, sanitárias, de ser compradas por alguns municípios, compradas por estados para entrar na, na merenda escolar, nas universidades públicas. Então a ideia também é oferecer condições para que essas populações na cadeia produtiva, condições legais também de gestão possam, portanto, com a ciência técnica e também a questão sanitária, poder vender esses produtos e integrá-los ao PAA e o Penai. Pois é, esse conhecimento é fundamental. Né? Esses dados são fundamentais para o sucesso de uma política pública. Vai ter então também estímulo a estudo, pesquisas nessa área. Marina, isso é importantíssimo. As comunidades tradicionais no Brasil, os povos tradicionais, reclamam a, um problema que tem na continuidade da geração, por um conjunto de questões. Primeiro, de respeito, à desvalorização, a visão muito negativa que o Estado brasileiro e a sociedade têm é, com essas populações, ao invés de estender a mão e construir políticas é, significativas. Nós estamos lançando com esse, com esse o programa Povos da Pesca Artesanal uma ação para a juventude da pesca artesanal no Brasil, chamada jo Jovem Cientista da Pesca Artesanal. Serão bolsas de estudos para jovens pescadores ou filhos de pescadores e pescadores que estão no ensino médio. Eles vão receber bolsas para, inclusive, pesquisarem sobre as realidades das suas comunidades pesqueiras artesanais. Assim como o próprio programa o Povos da Pesca Artesanal tem um caráter inédito, esse, essa ação do programa também é inédita no país. É uma ação específica voltada à juventude e é algo muito demandado, porque é a ideia é de criar laços de pertencimento e condições objetivas para que os jovens continuem nos seus territórios pesqueiros. Essa é uma tentativa, então, de manter todo esse saber tradicional dos povos, é, desses povos tradicionais, dos pescadores artesanais vivo, né? Sem dúvida, Luciano. Veja, quando o presidente Lula diz que é, também pensar em desenvolvimento esses saberes, esses fazeres tradicionais, o patrimônio culinário, a gestão ambiental que essas populações têm, inclusive para poder capturar, lidar com as águas, as fases da lua, as profundidades da maré, isso exige uma capacidade gigantesca, né? E também permite o desenvolvimento de muitos municípios. Minha querida Mariana. A gente viu há quatro anos, vai estar fazendo quatro anos, a tragédia do petróleo, que atingiu nove estados do Nordeste, mais dois do Sudeste. As pessoas só tinham dimensão da importância da pesca para a economia quando essa tragédia aconteceu. Por quê? Porque muitas economias locais entraram em colapso. Há estudos que revelam isso. Né? As pessoas, com medo do, da contaminação do petróleo, pararam de consumir pescados ou de comprar pescados. E isso provocou, portanto, a ausência de circulação de recursos, de dinheiro nessas comunidades. E mais do que isso, meu caro Luciano, revelou também a importância dessas comunidades para a segurança alimentar, né? o papel fundamental na segurança alimentar, na segurança nutricional, na geração de trabalho de renda e também na inclusão. Tudo isso tem a ver com esses saberes e fazeres tradicionais, o reconhecimento do patrimônio cultural, que é fundamental para a preservação ambiental, um desenvolvimento sustentável de fato. Secretário, para a gente encerrar então, a gente queria que o senhor desse então um canal que os pescadores podem buscar para tirar dúvidas, se informarem sobre esse programa e como é que eles podem fazer para participar. No próprio site da, do nosso Ministério da Pesca e Agricultura é, vão estar disponíveis um conjunto de informações. A gente vai é, alargar de forma muito mais didática essas informações, inclusive com áudios cards, porque é uma parcela significativa dos povos da pesca artesanal. Eles não têm não têm uma cultura letrada, eles são eles têm uma cultura fabulosa mas infelizmente o Estado brasileiro não construiu possibilidades de inclusão nisso inclusive do ponto de vista digital então formas de acesso com áudio card né, também vão ser importantes para a gente poder divulgar e inclusive co colocar as condições necessárias para o acesso a essas políticas públicas tão significativas, são políticas de reparação históricas, são políticas que significam um arco de reposicionamento do Estado brasileiro de apoio incondicional a essas comunidades que ofereceram muito durante 500 anos a sociedade brasileira de populações indígenas indígenas, comunidades negras e negras, caiçaras jangadeiros, ribeirinhos, agora o Estado as olha, cuida e constrói coletivamente com relações ações de, de desenvolvimento sustentável. Site do Ministério. Site do Ministério. gov.br barra... MTPA. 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 Mpa. Mpa. MPA, MPA. OK, obrigado, secretário. Eu que agradeço. Nós conversamos então ao vivo com o secretário Nacional de Pesca Artesanal, Cristiano Ramalho. Agradecemos a sua participação aqui na Voz do Brasil. Obrigado, Luciano. Obrigado, Mariana. É uma honra estar aqui na Voz do Brasil. E o presidente Lula participou. Você acompanhou a entrevista do secretário nacional de pesca artesanal, Cristiano Ramalho, para a Voz do Brasil. Ele falou sobre o lançamento pelo governo do programa Povos da Pesca Artesanal. Esse programa, que vai beneficiar mais de um milhão de pescadores artesanais, é composto por sete diferentes ações a serem executadas em conjunto por quatro pastas, com a coordenação do Ministério da Pesca e Aquicultura. A qualquer momento, nós voltamos com mais informações para você. Então, continue ligado aqui no Canal GOV e também nas nossas redes sociais. Até a próxima. Tchau!